Já temos aqui na nossa uh, database, ou a classe database, a ligação, o desligar e temos a instrução select. Ainda não fizemos testes porque ainda nos falta fazer outra coisa, que é o seguinte: aqui nas configurações, nós já colocamos aqui algumas informações relacionadas com a existência de uma base de dados chamada PHP Store, um utilizador chamado user PHP Store, uma password que ainda não existe. E uh, com o charset utf8. Nós não temos ainda a base de dados criada. Para podermos testar este sistema, vamos ter que criar a base de dados. Então vamos aqui fazê-lo. Eu vou regressar aqui ao meu ambiente de trabalho para executar o ADSQL. Com o ADSQL, eu vou -me ligar-me ao localhost e no localhost eu vou criar aqui a minha base de dados. Ora, sabemos que a nossa base de dados vai chamar php underscore store. Então create new, base de dados, vamos colocar aqui php underscore store. Vamos clicar aqui em confirmar e a nossa base de dados está aqui criada. Eu não vou ainda adicionar nenhuma tabela, já o iremos fazer de seguida, quando quisermos testar o select. Mas vamos fazer o seguinte, eu vou agora adicionar um utilizador. Para adicionar o utilizador eu vou aqui entrar neste quadro, vamos abrir aqui um bocadinho melhor para vocês verem e vamos fazer o seguinte, eu vou clicar aqui em adicionar, ora o nome do nosso utilizador é user underscore php underscore store. A palavra passe, nós vamos pedir aqui ao ADSQL que, é que nos dê uma. Uma com 12 caracteres para ser mais ou menos robusta. Então vou escolher aqui uma qualquer, pode ser aqui esta. Ora, eu vou copiar esta password e vou aqui regressar ao meu projeto e colocá-la aqui dentro, ok? Porque é a password que vai ficar associada àquele utilizador. Agora vou adicionar aqui o objeto, quer é dizer, qual é a base de dados que vai ser gerida por este utilizador? Vai ser o PHP Store. Ok? Está aqui confirmado. Esta barra é apenas um caractere de escape por causa do underscore. Vocês vão ativar aqui todos, todas as permissões para que o utilizador possa fazer todo o tipo de funcionalidades com esta base de dados e uh, podem remover, podem deixar ficar, mas eu normalmente removo aqui o grant. Vamos clicar aqui em guardar e está criado então o nosso utilizador. Então significa que neste momento a nossa aplicação já está em condições de se ligar a uma base de dados que passou a existir com um utilizador que já está configurado, etc. Vamos criar aqui apenas uma tabela de testes. Então vou clicar com o botão direito do mouse, Create New Table. Vamos-lhe chamar aqui Clientes. Vamos adicionar aqui um campo chamado ID Cliente que vai ser do tipo de auto-incremento. E vai ser do tipo unsigned, isto é, vai ter um valor inteiro que começa no 1 e vai por aí fora de forma automática. E vamos aqui adicionar apenas o um nome, que vai ser do tipo varchar e com 50 caracteres. Ok? Tudo certo. Vou ainda criar aqui uma chave primária. Clique com o botão direito do mouse, Create New Index Primary. E agora vou clicar em guardar. Está criada a nossa primeira tabela dentro da nossa base de dados. Vamos abrir aqui os dados. Não temos clientes nenhums. Vamos adicionar três clientes. Insert. Vou aqui duplo clique. Vamos colocar aqui o João. Clicar fora está inserido o primeiro. Insert no vosso teclado. Vou colocar aqui a Ana. Ah, está. Insert. Vou colocar aqui o Carlos. São os três nomes que eu costumo utilizar, não por porque tenha alguma relação com eles, de facto não há nenhuma Ana nem nenhum Carlos na minha família direta, mas de qualquer das formas são os nomes que eu, habituei, que eu me habituei a utilizar para fazer estes testes. Então já temos uma base de dados, uma tabela clientes e já temos dados lá dentro. Vamos regressar aqui ao nosso sistema e vamos tentar testar isto e ver quais são os erros, se existem, quais são os erros que nós vamos ter que alterar ou corrigir neste caso. Então o que é que eu vou fazer aqui? Vou testar diretamente no meu index, ok? Tenho aqui o eco-teste. ok? Se eu agora for aqui... Reparem, eu refresco e tenho aqui teste. Ora, o que é que eu quero ver aqui? Uma lista dos clientes que eu tenho na minha base de dados. Então, vamos abrir uma ligação ou criar um objeto para ligar à base de dados. Eu vou dizer que uh, bd, base de dados, é igual a new database. Okay? Ele automaticamente vai importar para ali este namespace. O database não precisa de parâmetros nenhums ou de argumentos, neste caso, está aqui criado. Então eu agora vou dizer o seguinte: olha, BD, ou melhor, resultados, ou clientes, vamos lhe chamar assim clientes, vai ser igual a quê? Aquilo que vier de BD, ou eu pus ali uh, BD, ok, BD, e agora vai executar o quê? O um select. Okay? Ora, quando eu coloco o select, ele vai me dizer: olha, você precisa de indicar, pelo menos, porque parâmetros podem ser nulos, pelo menos uma. Query de SQL. Qual é a query que eu vou executar aqui? Select asterisco from clientes. Ok? Simplesmente assim. Então a minha variável clientes vai passar a ter o resultado da execução desta deste método que ali está. Como é que eu posso verificar o que é que lá vem? Bom, eu vou fazer aqui um echo pré, simplesmente para ver melhor um bocadinho os resultados e depois vou fazer aqui um print r de Clientes. Eu quero ver o que, é que vem dentro dos clientes. Vamos verificar se está tudo a funcionar ou não. Vamos aqui fazer o um refresh: Uou! Está tudo a funcionar. Reparem, nós temos aqui o resultado da query que foi feita ao nosso, à nossa base de dados, que nos devolve um array, okay, uma coleção, mas de objetos, nas quais existem sempre duas propriedades: o ID cliente e o nome o ID cliente e o nome. E esta std class object em vez de ser um array associativo, uh, por que que veio assim? Bom, por uma razão simples. Reparem no database aqui no meu select eu coloquei fetch classe. Se eu tivesse colocado fetch assoc, okay, vamos colocar aqui nas duas, o que vai acontecer é isto. Reparem, eu vou refrescar e reparem o que é que aparece aqui de diferente. Nós passamos a ter um array de arrays associativos, ok? É um array que tem o um índice zero, que dentro dele tem um array que tem um índice ID cliente e um índice nome e assim sucessivamente. Então eu prefiro, eu tenho trabalhado sempre com assocs, mas eu prefiro o classe porque assim vem em uh, formato de objeto, ok? Reparem, a diferença aqui não é grande. A única diferença que vocês vão detectar de facto é quando vocês começarem a querer apresentar os dados dos clientes, por exemplo, desta forma: echo clientes de zero. Portanto, o primeiro cliente, nome. Ok? Se fosse um array associativo, vocês teriam que fazer echo clientes de zero e depois colocar aqui, abrir e fechar uh, uh, novamente aquilo e colocar aqui nome. Ok? Isto seria com o fetch que este é com o fetch classe. Então reparem como eu consigo ir buscar os dados do primeiro cliente desta forma. Okay? E se eu quiser ir buscar os dados do último cliente, que é o Carlos, eu coloco aqui, eu sei que é o índice 2, então reparem, eu vou aqui refrescar e vamos ter ali a apresentação de Carlos. Ora, muito bem, então o que acontece aqui é o seguinte, o nosso sistema, o nosso SELECT, está a funcionar e, portanto, temos aqui já uh, informação interessante. Mas imaginem que eu, em vez de utilizar uh, uma instrução SELECT, utilizava uma instrução Insert aqui. Bom, então eu, por razões de segurança, para mim próprio, eu vou criar aqui um mecanismo que antes de fazer a ligação ou uh, fazer as comunicações, ou seja, o que for, vai verificar. Vou verificar se. Vamos fazer assim. Aqui está o Executa, aqui comunica, aqui desliga e aqui devolve. Ok, vamos fazer assim. Então ele vai verificar: neste caso, verifica se é uma instrução Select. E atenção que eu só vou estar com estas explicações todas, neste caso do SELECT, porque depois no resto é quase um copy-paste. Ora, como é que eu vou fazer esta verificação? Eu vou verificar através de expressões regulares e para isso eu vou escrever a seguinte instrução se if for diferente no pregMatch pregMatch é uma função do PHP que permite uh, analisar uma determinada string perante uma expressão regular nesta expressão regular eu vou colocar o seguinte eu tenho que colocar aqui uma condição isto é, qual é a expressão regular que tem que ser analisada vírgula o que é que vai ser analisado neste caso vai ser o SQL Portanto, se eu passar no meu SQL uma coisa que não seja começada por um SELECT, eu vou ter que chutar para canto, como eu costumo dizer. Ora, chutar para canto significa dizer o seguinte: eu quero uh, que seja apresentado um erro. Ora, eu posso fazê-lo desta forma. Vamos tentar fazê-lo desta forma. Through new Exception, ok? E neste caso, eu pressionei o tab para ele ir adicionando aqui os uses, porque estas classes não existem dentro deste namespace. Já temos aqui o exception, o PDO, o PDO exception, etc. Então o through new exception é um erro genérico que vai ser um erro apresentado para mim próprio. Eu vou colocar aqui base de dados, não é uma instrução select. Ora, isto não vai aparecer aos clientes da base de dados, ou melhor, aos clientes da aplicação, vai apenas aparecer a mim próprio enquanto estiver. A escrever o meu código Porquê? porque, obviamente, quando a minha aplicação estiver a funcionar corretamente, eu não vou estar a usar queries para o método errado. Bom, como é que eu faço aqui o PregMatch? Eu tenho que verificar se o que vem no meu SQL começa com um select, mas pode começar inclusive com select com letras maiúsculas, por exemplo, assim, ou começar assim. Para mim é indiferente, eu vou dizer que é indiferente que comece com maiúsculas ou minúsculas. Então eu vou dizer assim: se começar por select e for case insensitive, ok? Então se não começar por esta expressão select, então ele apresenta esta mensagem de erro. Vamos testar aqui o nosso sistema. Vou fechar aqui o config. Bom, eu tenho aqui isto a funcionar, portanto eu vou aqui. Uh, Comentar isto que aqui está e vamos dizer o seguinte: bd uh, select. E agora vou passar aqui um insert uh, teste. Ok, simplesmente assim, não importa, porque o meu objetivo não é saber se esta query está bem escrita, é verificar se ele vai gerar um erro, porque eu estou a tentar executar no método insert, ou melhor, no método SELECT, uma instrução insert vamos verificar aqui o que é que vai acontecer, quando eu for aqui a executar, e ele vai-me dizer, ok, Fatal Error Uncocked Exception, base de dados não é uma instrução select, está dito o que era. Eu poderia simplificar isto, ok, porque aqui vai-me dar informações sobre a linha em que isto está a dar o resultado de erro, que neste caso é no index linha 19, okay, que é aqui onde eu tenho este problema, se eu não quisesse ter acesso àquela informação toda, eu poderia fazer isto de uma forma muito mais simples. Eu vou copiar isto, vou comentar aqui isto tudo e, e fazia simplesmente aqui um die. Morre e apresenta aquele texto. Então reparem o que é que acontece? A informação agora é completamente diferente. Base de dados. Não é uma instrução select. Ora, eu aqui não tenho informações detalhadas suficientes para identificar onde é que está o problema. Então eu prefiro ter aqui o True a New Exception, ok? Para saber onde é que ficou o erro. Bom, de uma forma genérica, eu tenho aqui o meu método SELECT feito. Ora, para criar os outros métodos que cuja principal diferença é não devolverem resultados é muito simples. Reparem, eu vou aqui copiar, inclusive com aquele famoso separador, e vou fazer alterações aqui. Eu vou fazer aqui o insert. Ora, o meu insert também vai ter um SQL e também vai poder ter parâmetros. Aqui verifica-se é uma instrução do tipo insert. Então, se não for começada por insert. O que é que ele vai dizer? Base de dados, não é uma instrução. Insert. Agora, ele executa a função de pesquisa de SQL. Não, não executa nada. Ele faz aqui a ligação. Ok? Ligar. Ok? Ou neste caso, liga. Eu aqui tenho isto mal feito. Eu tenho aqui comunica, aqui é liga. Ok? Liga, comunica e desliga. Portanto, liga ABD, comunica e desliga. Então, vamos aqui regressar ao nosso uh, insert. Ele faz a ligação, liga. Ora, como não devolve resultados, eu não vou necessitar desta linha que aqui está. Quando faz a comunicação, a comunicação não é no sentido de ir buscar resultados, mas sim de executar uma determinada operação. Então, esta terceira linha que aqui está não é necessária. Okay? Portanto, ele só vai verificar se houver, se houver parâmetros. Ele executa, prepara o SQL e executa com os parâmetros. Caso não existam parâmetros, ele faz exatamente o mesmo, mas sem os parâmetros. Okay? Neste caso, sem ter o parâmetros aqui dentro do execute. E depois aqui, caso exista um erro, ele devolve false. Okay? Desliga-se da BD e não vai devolver rigorosamente nada. Portanto, não devolve rigorosamente nada. E temos o nosso insert feito. E agora reparem que para as outras duas instruções, eu vou utilizar exatamente a mesma uh, filosofia. Neste caso, o update... Vou colocar aqui Update. Vou aproveitar e copiar aqui este código. Ctrl-C. Para colocar aqui. Para colocar aqui. Ele comunica. Aqui a comunicação é toda feita da mesma forma ok, e desliga. Vocês poderão perguntar, então mas para que é que eu estou a repetir isto tudo se a mesma função uh, poderia uh, funcionar da mesma forma? É uma filosofia que é seguida também por exemplo como numa das frameworks mais conhecidas, que é o caso do Laravel, que contém uma coisa chamada uh, Query Builder e esse Query Builder tem uma função para cada tipo de instrução mais clássica do uh, SQL. Então eu tenho agora aqui o delete ok neste caso ele vai verificar se é uma instrução delete eu vou selecionar aqui control shift p upper para transformar em maiúsculas ou selecionar outra vez control c aqui colocar assim aqui colocar assim e está feito portanto nós temos neste momento reparem muito rapidamente nós conseguimos construir a partir dos outros métodos Uh, os métodos necessários ou fundamentais para que a nossa aplicação funcione. Obviamente carece de um teste mais aprimorado para verificar se nos falhou qualquer coisa, mas à partida estará a funcionar. E nós podemos, inclusive, ainda criar um outro método que seja para ser usado com queries que não sejam de, nem de select, nem de insert, nem de update, nem de delete, como é o caso, por exemplo, do alter table, do truncate, etc. Neste caso, como é que eu faço? Muito simples também. Copio esta. Vou colocar aqui um espaço um bocadinho maior e vou dizer: Ok, vou dizer que esta é genérica. Genérica no sentido de ser para outras instruções. Continua a levar aqui o SQL e os parâmetros, mas vou-lhe chamar aqui uh, statement. Por uma questão de. O statement, porque é uma referência também à forma como o query builder do Laravel funciona. Então eu vou deixar ficar aqui um statement. Eu não sei se é o Query Builder, se é as Raw Queries, mas também não importa. O que interessa é que de facto, nós tenhamos estas funções ou estes métodos todos prontos para serem usados. Portanto, o que é que ele vai verificar? Vai verificar se é uma instrução diferente das anteriores. Isto é, não é nenhum select, nenhum update, nenhum delete, nem. Uh, um, in, um select nem um insert. Ok. É, portanto, perceberam o que é que eu quis dizer? Não é nenhuma destas. Ora, como é que nós fazemos aqui neste caso concreto? Ele não pode ser, não pode começar nem por select ou por insert ou por update ou por delete. Ok? Se começar por qualquer uma destas palavras, já vai dar aqui um erro. Ora, aqui eu vou colocar. Instrução inválida. Okay? Certo? E portanto, é aqui no statement que isto vai ser executado. E portanto, se eu agora quisesse limpar os dados todos da minha base de dados, eu poderia fazê-lo de uma forma relativamente destrutiva, que é o seguinte: reparem, se eu tentar fazer aqui um truncate clientes, qual lá vai ser o problema? Eu estou a tentar executar isto numa instrução select ou no método select. E portanto vamos ter um problema aqui. O sistema vai nos dizer: ah oh, não, o senhor está enganado. Reparem, cá está. Base de dados não é uma instrução select. Se eu tentar fazer aquela instrução uh, no update, também não vai dar. É a mesma coisa, ok? Portanto eu vou aqui verificar que não é um update. Então eu tenho que usar o statement. E no caso do statement, o que é que vai acontecer? Vai executar o truncate clientes. Ora, o truncate clientes significa eliminar os meus clientes todos e zerar o sistema de auto-incremento. Vamos verificar se vai funcionar. Reparem. Ok. Oops, Há aqui instrução inválida. E, portanto, houve aqui um problema com o nosso sistema. Vamos verificar o que é que aconteceu aqui. Porque eu usei o statement, usei o truncate e, por conseguinte, este erro não deveria aparecer. Ora. O problema está aqui apenas neste sinal que eu aqui estou a tentar verificar se não é diferente, é se for igual a select, a insert, update ou delete, então é aí que ele vai dizer que a instrução é válida. Todas as outras é que são válidas, ok? Portanto já não pode ser aqui pela negativa. Então agora, quando eu executar, reparem, não houve erro nenhum e o que aconteceu na minha base de dados foi o seguinte: eu vou refrescar e os meus clientes foram à vida. Eu, de qualquer das formas, eu vou. Aqui para finalizar esta aula, obviamente vou retirar daqui este material. Vou deixar ficar aqui com o Select dos clientes e aqui com o Eco. Okay. Vamos inclusive a colocar aqui um eco pre e depois um print R dos clientes. Vamos voltar a adicionar os clientes aqui, portanto, insert João. INSERT ANA e o INSERT CARLOS ok portanto se eu agora refrescar aqui a minha aplicação vamos ter aquele resultado que já tivemos durante este vídeo ok eu quero que fique assim para vocês ficarem com dados e o que eu vou fazer agora é exemplificar-vos como é que vocês fazem para poder importar os dados para a vossa base de dados eu neste caso eu vou chegar aqui e vou fazer a exportação vou clicar aqui com o botão direito do mouse Vou fazer exportar base de dados como SQL. Nestas configurações que eu aqui tenho, vou fazer aqui um drop, vou ativar estas informações todas, e aqui no No Data vou dizer Insert, que é para inserir. E agora vou escolher aqui a minha localização. Neste caso, vou escolher a pasta do C2 pontos, champ, htdocs PHP Store, material. E vou dizer que quero colocar aqui base dados. Ok? Vamos clicar aqui em guardar e exportar. E o que é que ele faz? Faz a exportação da estrutura da base de dados toda, incluindo os clientes e as três rows que lá estão. Vamos aqui fechar. O que é que vai acontecer neste caso? Se eu agora eliminar daqui ou tiver, vocês têm que criar a base de dados, ok? Mas eu, se eu fizer aqui um drop da minha, da minha tabela, isto é, não tenho rigorosamente nada, reparem, eu vou aqui. Ver que não tenho rigorosamente nada, o que vocês vão ter que fazer é o seguinte: vão fazer fecheiro, run SQL file, vão à pasta onde estão as aulas, ou neste caso onde vocês têm uh, uh, o material, vão encontrar o fecheiro base de dados SQL, vão clicar em abrir e reparem o que é que vai acontecer. Eu agora vou aqui refrescar, aparece aqui a tabela dos clientes e se eu entrar na tabela dos clientes e forem a dados, vocês vão ter lá os dados dos clientes até ao momento.